Okay. Estamos passando agora na ponte entre Buda e Pest. Nós estamos indo para Buda agora. Vai, Marcelo. Dá oi, Marcelo. Show de bola isso aqui. Agora a gente está em Buda. Estamos indo. Nós vamos descer na... Vou descer na próxima parada agora. Estátua da Queen Elizabeth. Sim, sim. Mosca. Ficou famoso, viu? É. Deveria celebridade, pessoal. Mesquita. Construíram uma mesquita.